Vamos fazer valer a nossa voz. Um minutinho pra gente tirar de tempo. Pra fazer força essa luta aí, vai valer muito a pena. Uma pessoa aqui, por favor, uma pessoa. Dando nosso recado ao mundo. Que não se desenvolva a partir de destruição. Que não se desenvolve a partir da morte dos povos. Que não se desenvolve calando as pessoas. Que não se desenvolve um país oferecendo cestas básicas para calar o povo. Como acontece na região do Xingu, do meio do Xingu. O nosso povo está calado, minha gente. Mas nós precisamos salvar todos. Porque não depende só de nós. A luta do planeta, pela vida, pela liberdade. Vamos fazer valer a nossa voz e mostrar ao mundo que nós existimos. Nós precisamos salvar a Amazônia, precisamos salvar do mundo, de todo esse processo destruidor que são as hidrelétricas, que é o monte do Xingu, que são as barras do Rio Madeira, que está proposto por Tapajós, que nós sabemos que dessa forma não sobreviveremos. E agora, em poucos momentos, nós temos a oportunidade de gritar para o mundo nos ouvir. Enquanto a voz, enquanto a vida, cada um de nós é que pode dizer o que está sentindo. Mães, prisonas, por favor. Dá o nosso recado e mostrar para o governo que ele precisa nos escutar. Ele precisa respeitar a Constituição do país, que ele tem violado a cada dia. Ai, ninguém é esperado, pelo meu.